que já vi. Tolo, eu não percebi. Em Tóquio, se falam nos jornais. Em Ghouls, monstros carniçais. Como eu pude ser tão ingênuo? O que aconteceu? Sala de cirurgia. Enojado com sabor que comi por toda a minha vida. O que tá acontecendo? Eu não posso acreditar. Cada alimento me faz querer vomitar. Perdi medo de mim, uma fome insaciável. Que sinto que só tem naves, todos foram devorados. Homens, crianças, meninas, mulheres, garotos, famílias. O que tá acontecendo? Um monstro espelho refletia. Campo sai vermelho, cheiro de caralho atrás. Por favor, volte a si mesmo, Kaneki, resista mais. Fiquei assim. Existe um outro alguém preso dentro de mim. Eu tô perdido, tão perdido no mundo em que acordei. Meu grito pode ouvir essa resposta, não sei. O que eu sou? São caçados pela CCG. A colado devo lutar. Manos eu não vou matar. O meu olho diz pra eles que precisam me eliminar. Eu tento, eu juro, tento me encaixar no mundo, mas se torna agora insano. Cada dia, cada segundo. Não existe bom ou mal nessa guerra. Então me diga o que eu faço. Se eu não tenho poder contra eles, não tenho poder para enfrentá-los. Os ghouls me querem, humanos também. Por todos os cantos, vamos se seguir. Até me acagulho e lembro ela. Na Famira estoura minhas palavras dela. E é por causa dela que me querem, eu mereço mesmo isso. Por favor, me mate logo, é isso, eu desisto. Na minha cabeça, sua voz, em minha mente, sua vida. Ele diz, não se esqueça, eu nem sei há quantos dias. Eu só rezo e peço pra que isso tenha um fim. E não paro de questionar. Se tem alguém dentro de mim. Agora é algo que não tem mais volta. Porque eu tô quebrado de infinitas formas. Escuridão me envolve, se espalha completamente. O que importa é que aceito que sou daqui pra frente. Não parece, mas tão mal. Vou te matar agora, tortura da pior forma. Vai ser somente carne morta, ser somente carne morta. Cê pode correr, mas mesmo assim vou te pegar. Eu tenho da cagulê. Esse gosta, vou matar. Você também não esquece. Me responde, quanto é? Quero um monstro que não podem parar. O gordo tapa-olho, se mantém de pé. E agora ele tem inimigos pra caçar.